No último domingo, a CE realizou o desligamento de energia da cidade de Tapes para efetuar a troca de postes na cidade. Mas esse não foi o único motivo. Segundo o gerente da CE de Tapes, uma corrente foi arremessada sobre a rede de alta tensão na noite do domingo anterior, na tentativa de causar um curto e possivelmente deixar a cidade às escuras. O vandalismo fez com que fosse necessário desligar a energia para que, além da troca dos postes, houvesse a retirada da corrente com segurança.